Ainda foi que o arco do Alcão, meu, que está andando nessa raça. O meu tá morto, o meu tá escuro aí. Ela fica sem fã da baixeira.
casa, vou ver. Só tem um buraco aqui, tem um buraco só aqui. Mas quando ele não andar, a bicha não vai fazer isso? Ela centraliza, tá olhando? Se quiser, bota lá. Onde eu botei o celular pra filmar? Eu tenho um canal no YouTube. Tem um canalzinho lá? É, o canalzinho lá, só pra mostrar a resenha, né? Mas é bom, pô. É, pô, eu quando eu comecei a fazer isso, eu comecei a arrumar emprego, mano. As empresas via, pá. Eu sou operador de mó de máquina, mano. Eu trabalho com espilhadeira, bobiquete, escavadeira, pá carregadeira, escavadeira, muque e guindaste, mano. Você trabalhou pra... Toda máquina? Difícil é só operador nela. É o quê? Skytrack. Skytrack? É a de container? Ela é igual a empilhadeira, mas ela é gigante. Pega container. Ela levanta, não, ela levanta a parte de bloco até no sétimo andar. Ah, bravo! Tá ligado? Ela chama... Aparece um tatuzãozão aí embaixo. Duração de nada assim. É. Dependendo se é a patola ela. Até na hora de puxar a lança. É.